Olá pessoal, bom dia aos fãs do Nissan. Mais um tutorial para resolver os probleminhas do Nissan. Cara, não tô falando mal do Nissan, eu vou ser sincero, eu tô com esse carro 2015, Nissan 2015, um Sentra SL. E o que acontece, cara? Sempre aparece uma coisinha ou outra, né? Não tem como, o carro é velho, né? Eu não quero me desfazer dele, cara, porque eu conheço o histórico do carro, o carro é bom, entendeu? Então eu tento arrumar, tem alguns detalhes que é difícil arrumar. Então, o tutorial de hoje, para aqueles que têm e vão pesquisar aqui no YouTube, é um barulho que a ventoinha do ar-condicionado, do ventilador, faz parecendo uma turbina. Ele faz assim, ó, alguma coisa do tipo assim. Claramente, quem tem um pouquinho de noção vai saber que tem alguma coisa pegando na ventoinha, no ventilador, nas aletas do ventilador. Então, já fui pesquisar, já vi que é um problema meio que comum. Primeira coisa que a gente tem que tomar cuidado, na verdade, não é bem tomar cuidado, mas é ficar atento. Deixa eu pausar aqui um segundo. Eu vim para frente do carro. Então a primeira coisa que a gente tem que sempre ficar atento é essa caixa aqui, ó. Essa caixa aqui, o ar, ele vai entrar aqui para ir para dentro do carro, através dessas aletas aqui. Então, essa caixa tem que estar sempre limpa, por exemplo, aqui, tá vendo? A folhinha aqui é uma só, mas essas folhinhas que ficam aqui são as folhinhas que vão entrar para dentro do carro se tiver a oportunidade. Então, primeira coisa, ficar sempre atento a limpar essa caixa que tem aqui. Na sequência, como já estava com barulho no meu carro, eu falei, bom, eu vou ter que limpar aquilo aí. Então, comecei a pesquisar como é que faz para chegar até a ventoinha do ventilador do carro. Alguns lugares dizem para a gente tirar o pedal do acelerador, o pedal aqui do freio, embreagem, entrar por ali, pegar por trás. Eu falei, caramba, esse não vai ser tão simples. Eu falei, deixa eu continuar pesquisando. Continuando nas minhas pesquisas, outras pessoas sugeriram entrar pelo painel aqui, tirar esse console central aqui, que faz sentido, porque ele está bem ali no meio, o ventilador. E o primeiro lugar para entrar, que o pessoal fala, é entrar pelo porta-luvas. Então, eu já tirei o porta-luvas. Então, realmente, a primeira coisa a fazer é tirar o porta-luvas, mas eu já vou dar um spoiler aqui, moçada. É muito fácil, é muito simples. Eu diria que 99% das instruções que tem no YouTube de tutorial é super difícil, complicado e aquele velho risco de quebrar partes plásticas do carro. Então, isso aqui que eu aprendi, cara, é muito simples. Então, fica atento. Olha, a primeira coisa a fazer é tirar porta-luvas, certo? Porta-luvas, você começa... Tem 6 parafusos no total. Olha aqui, ó. Tá vendo? 3 aqui embaixo. Deixa eu ver se eu vou conseguir mostrar aqui. Bom, aqui, ó. Um aqui, esse no meio é o mais chatinho, e esse aqui. E depois na parte de cima, mais 3. 1, 2, 3. Estão vendo, né? Vou mostrar aqui em loco. Então você vai tirar primeiro esse aqui. Primeiro tá aqui. Segundo aqui. E o terceiro bem aqui. Esse aqui, cara, você tem que entrar bem... Você tem que mergulhar aqui, ó. Você vai mergulhar aqui, deitar e com a cabeça olhando pra cima, você vai colocar uma chave de fenda. Eu usei essa aqui que é elétrica, cara, que é mais rápido. Porque se você for na manual, você vai dar uma virada, ele vai escapar. Né? Então, você tira esse aqui. Depois de tirar esses 3 aqui, você vai vir aqui em cima. Cadê? Um aqui. 2 aqui. E 3 aqui. Tirou esses 6 parafusos, você desconecta atrás, aqui ó, atrás aqui, você vai desconectar essa luz aqui, tá? Você pega nela assim, aí você gira e puxa para trás, tá? Simples assim. Aí depois você vai chegar onde está o ventilador, deixa eu mostrar aqui antes. Aqui. O ventilador é esse aqui, cara, tá? Já que eu tirei, eu aproveitei, cara, ele tava cheio de pó. E adivinha o que tava fazendo esse barulhinho? Eu acho que eu guardei aqui. Aqui, ó. Tava aqui, ó. Uma folhinha, tá? Essa folhinha tava ali dentro. E quando ele girava, ele ficava fazendo barulho. Só tinha uma folhinha, mas você olha na internet, cara, tem pedaço de plástico, tem coisa grande. E o que acontece? Se for uma coisa mais dura, ele vai ficar girando, essas aletas aqui, elas são de plástico. Ela vai acabar estragando, vai acabar forçando o motor e você vai ter que trocar. Eu não fui atrás, mas isso aqui não deve ser uma peça barata, tá? Aí já que eu tirei ele, cara, eu limpei bem. Ele tava cheio de pó, impregnado de pó. Tá? Limpei bem aqui, limpei... ao redor, as aletas com um pincelzinho seco. Depois eu passei água bem de leve e vou mostrar lá dentro também como é que eu limpei, tá?
sei se vocês conseguem ver. Tá vendo? Essa aqui é a caixa onde ele fica e ele gira lá dentro. Em teoria, ela tá limpinha agora. Não completamente, porque eu não consigo chegar lá no fundo. Só que a gente tem o filtro de cabine, ele segura um pouco. Então eu tirei uns 80% da sujeira, tá? Mais uma coisa, esse plug aqui é o que liga o motor. Então quando você tirar a caixa do porta-luvas, você vai tirar a luz, tá? E depois, para chegar lá em cima, você vai tirar o ventilador. Como eu já tirei, eu vou colocar ele de volta para vocês verem onde ele fica, tá? E quando você tirá-lo, você tem esse plug, você tem que apertar esse botãozinho aqui, ó, tá vendo? Ele é bem frágil, ó. Você aperta, deixa eu chegar mais perto aqui, ó. Tá vendo? Você vai apertar aqui e puxar ele para trás, tá? Só um segundinho que eu vou pôr ele de volta lá. Na verdade, antes de pôr ele de volta, eu vou mostrar para vocês como é que tira, tá? Fora do caixa fica mais fácil. Deixa eu só achar um lugar aqui prático aqui. O que vai acontecer? Tá vendo esse clipe aqui, esse pino? Ele vai estar assim para você pôr. Ele assim, nessa posição. Você coloca ele lá dentro e você vai girar mais ou menos uns 15, 20 graus. Assim, ó, tum! Aí ele travou, cara, ele não sai mais. Para tirar, você vai ouvir até um clique. Para tirar, ele vai estar nessa posição. Você aperta, cuidado que é plástico, aperta e gira ele para o meio. Tá? Então vamos pôr ele de volta lá. Bem simples, cara, muito simples. Vamos lá, já coloquei no lugar, tá? Deixa eu ver se vocês conseguem ver ele ali, ó. Tá vendo ali, ó? Ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo deixar a luz acesa aqui, ó. Mas basicamente você vai pegar aqui em cima, eu tinha falado ao contrário, na verdade. Você gira ele para a direita em uns 15, 20 graus. Aqui você vira, aperta o pininho ali em cima, vira para a direita e aí você puxa ele para trás. E para voltar, você traz ele para o centro, tá? Ele fica na posição 12 horas, tá? Cara, é muito fácil chegar aqui. É muito fácil. Aqui, ó. Pronto, tá instalado. Eu já até liguei. Olha lá, ó. Já tá girando. Silencioso. Diga-se de passagem, eu dei uma lubrificatinha com WD-40, não no motor, mas nas aletas embaixo tem um centro dela ali, eu joguei umas gotinhas, tá super silencioso. Agora o que eu vou fazer? Eu vou colocar o porta-luva de volta, a luz do porta-luvas, 6 parafusos, cara, e morreu. Muito simples mesmo. Espero ter ajudado, viu, cara, porque isso aqui foi muito fácil e tinha cara de ser tudo difícil. Então tá, um abraço, espero ter ajudado, pessoal.